Fala você das teclas, entrando agora com o Musicast 29. Faça seus parangolés com essa técnica. Muita gente vai estar perguntando, que papo de parangolé é esse, cara? Eu falei, é um negócio maluco aí, que esse pessoal aí que fica aqui assistindo essas... Nossa, ih, rapaz, entrei aqui gritando aqui no meu celular, olha. Rapaz, que imagem top das galáxias, hein? Olha aí, hoje a gente vai... Vou cantar o caminho das pedras pra você hoje, hein? Sério. Vou te dar o caminho das pedras. O que que você tem que fazer pra você criar os teus parangolés, cara? E vou te falar, cara, tá tudo baseado em cima de quê? Campo harmônico, meu brother! Campo harmônico, cara, você não entende esse negócio? Deixa eu ver o pessoal que tá aqui... Deixa entrar mais gente aí, tá muito eita, pouquinha gente, deixa, e-mail tá sendo disparado, WhatsApp, o pessoal tá esquentando o dedo lá, clicando pra entrar, deixa o pessoal entrar aí, ó. É que depois também que eu entro, aí sai, dispara pra todo mundo, né? Dá uns 5, 10 minutinhos aí que hoje a gente não vai ficar de papo furado aqui não, hein, cara. Olha aqui todo mundo aqui, Joelson Pereira, queria um dia mesmo aprender a tocar. Por que que você, cara, se você acha que não vai conseguir, amigo, parabéns, você não vai conseguir. Você falou, cara, que não vai conseguir. Desculpa. Sabe aquele papo? Não falaram pra ele que era impossível, ele foi lá e fez. Então, por que você fala que você não vai conseguir? Você mesmo tá dizendo pra você mesmo que você não vai fazer. Já entrei em diversos cursos online, mas não consigo aprender a tocar teclado. Joelcio, o problema pode estar no curso ou pode estar em você. Desculpa, meu brother, aqui a gente tem que falar a verdade. Porque é o seguinte... O meu curso faz milagre? Não, cara, curso nenhum faz milagre. Tem um montão de gente que dá aula na internet aí, nenhum curso faz milagre. Agora, é lógico, o que vai fazer diferença? Lógico, não pode ser um curso qualquer. Mas o que vai fazer diferença é você estudar, cara. Você tem regularidade de estudo? A gente vê uma pessoa tocando bem e fala assim, nossa, como é que ele toca legal? Uau, mas não sabe quantas horas que ele esteve nos bastidores dele, eu falei isso dentro do grupo de mentoria, essa semana, quanto tempo ele teve nos bastidores dele se preparando para um dia ele estar no palco. Não é palco de tocar, não. Ou seja, você não pode olhar para eu tocando e falar assim, ai, cara, esse cara é um gênio. Eu não sou nada gênio, eu sou um burrinho esforçado, meu brother. Se eu não sentar a bunda na cadeira e estudar, não vai aprender. Mas você tá no lugar certo, garoto. Joelson Pereira. É um garoto. Boa tarde. Deixa eu ver o que a galera que tá aqui. Deixa eu dar uma lida rapidinha aqui. Boa tarde pra vocês aí. Tá certo, fica tranquilo. Você... Olha, já tem a Rosa Maria falando pra você aí, ó. Então no lugar certo. Fica no esquema aí, Joelson. Porque tem muita gente aqui que toca, a galera toca, mas você vai ver, eles estão na terça, estão na quinta aqui, hoje é quinta, né? Hoje é quinta, dia de Musicast. Na terça-feira a gente faz Musilive, Musilive eu ensino uma música, legal. E hoje a gente ensina uma parada assim, sempre doida, que ninguém ensina pra ninguém, cara, e a gente ensina hoje. Especializado em panada, recuperação, mas vou parangolizar aí. Luiz Rossi, você tá hospitalizado, meu brother? Olha, receba a cura aí, cara. Espero que você saia logo dessa parada aí pra você começar a parangolelizar. Vocês são demais, cara. Eu vou te falar uma parada. Não consigo fazer um parangolé sequer. Júlia Pires, você não consegue fazer um parangolé sequer? Olha só, Júlia. E o que que você já fez pra fazer um parangolé? Fala pra mim, Júlia. O que que você já tentou fazer para fazer um parangolé? Enquanto isso, vou ler no restante do pessoal aqui. Santo Agostinho. Cabo de Santo Agostinho em Pernambuco. Beleza, cara. Tem galera do Brasil todo aqui. Não, a galera tá chegando aí. Tá aumentando aí o Somebody Love ali. Vamos deixar. Deixa eu esperar a Júlia escrever aqui. Que eu pedi para ela escrever o que que ela já fez para tentar fazer um parangolé. Valeu, Júlia. Bota aí nas paradas aí. Olha, outra coisa, se você é iniciante do 000, cara, não adianta. Você vai fazer parangolé? Pode, mas não vai fazer os parangolés doidos que a gente faz. Não vai, cara, tem que fazer um parangolézinho mais fácil, entendeu? Mais fácil, mais relax. Deixa eu ver aqui, eu consegui aprendendo notas, teclas, se vê agora, toco de ouvido mesmo. Valeu, Rita, é isso aí, cara, o negócio é você tocar, entendeu? Tem que tocar, cara.
Ainda vou ter que esperar mais. Não, Alvair, você não vai ter que esperar nada, Alvair. Você pode fazer, cara. Você não precisa fazer o completo, cheio de notas. Eu já mostrei aqui para a galera com duas notas. Eu vou mostrar hoje umas paradas aqui. Que quem está acompanhando a gente nessas histórias aí... olha só. Eu tenho falado de campo harmônico, mas entenda. Hoje não é continuação da live da semana passada. E também a live que vem não vai ser continuação dessa. Se você quiser continuações, você tem que entrar num curso. Aqui eu vou entregando conteúdo que eu sei que é importante para vocês aí. O Ermitão das Cavernas já tá aí nas paradas. Vamos aí, galera. Tá demorando a entrar hoje aí, cara. Que papo é esse, meu irmão? Vambora! Quero começar a dar. Quero começar, galera. Olha lá. A Cláudia falou que tá na mentoria e já fez um parangolé. Pois é, meu brother. Desculpa, mas você tem que estar lá no Instagram. Tá? Boa tarde, aqui quem vos fala e se chama Emanuel, esposo. Hein? Espero que entendamos o que será ensinado para adquirirmos mais conhecimento e aprendermos a aplicar em outras músicas. Lucas Emanuel, não se preocupe, meu amigo, porque a confusão é o primeiro passo para o entendimento. Fica relax. Fica relax, fica relax. E se você não entendeu nada, continue estudando, cara. Porque é normal a gente ficar confuso. Normal. É impossível eu falar um montão de coisas aqui e ter gente aqui de vários níveis diferentes e todo mundo entender. Se você não entendeu, não tem importância, cara. Vai ver as outras aulas que a gente tem no canal. Tem muita coisa para você adquirir conhecimento. Ah, a Júlia tem dificuldade de encaixar os parangolés na música. Tá. Gostaria de fazer uma pergunta, Júlia. Quando eu faço parangolé nessas nossas musilives, aí eu faço uns parangolés ali, nego, eu toco, agora eu vou tocar do meu jeito, aí eu toco do meu jeito. Você já foi lá, olhou um parangolé mais fácil, que já fiz uns facinhos ali, a esse aqui, marcou o minuto e o segundo que ele é, parou o vídeo e repetiu 300 mil vezes, e repetiu, tentou apanhar no teclado, aprendeu ele no teclado, e repetiu 300 mil vezes antes de tentar encaixar ele numa música. Fala pra mim, se você já fez isso. Para parangolear, é preciso cantar e eu não canto. Perdi a voz. E aí? Ô, Kyoko Kubo Bernardes. Meu amigo, não tem que cantar nada. Eu posso tocar aqui fazendo parangolear sem cantar uma nota. Não tem nada que cantar. Cantar se você quiser, cara. Aí tudo bem. Olha lá. O Maurício Custódio falou, não é preciso ser paranormal. Quem nem o mestre para aprender os parangolés. Cara, é lógico. Eu vou dar um caminho das pedras para vocês aqui hoje. Quem ficar aqui, cara, pô, vai. Ah, cara, eu tenho que pegar essas musicasts e vender. Montar num curso e vender. Botar uns R$500, vai vender, vai pra caramba, vamos comprar. Agora, como tá de graça, muita gente. Ah, é um conteúdozinho à toa. Não é nada, meu brother, não é nada, hein? O problema é que eu ainda não sei usar os acordes, estou achando muito difícil. Ah, Alvair, então você tem que estudar os acordes. É, olha só, eu não consigo correr, gente. O nenenzinho falando, né? Imagina um bebezinho. Eu não consigo correr. Ah. Aí o outro fala assim, ó, mas você já anda? Não, eu só engatinho. Pô, primeiro você tem que aprender a andar, para depois você correr. Alvair, você tem que entender os acordes o mais básico possível. Não adianta. Aí eu quero entender. Não entenda. Vai, como é que é o Dó maior? Ah, é assim? Aqui, tem até uma câmera diferente hoje. Ah, o Dó maior é assim? Ou melhor, né? Ah, o Dó maior. Como é que é o Dó maior? Ah, ele é assim. Ih, caramba, fiz uma confusão do caramba ali, ó. Peraí. Ah, o Dó maior aqui? Ah, ok. Aprendeu? Ó, vai. Pronto. Repete 300 mil vezes pra gravar. Mais tarde você vai entender por que que o Dó maior, por que que tem a terça, tem a quinta e não sei o quê, por que que o Dó menor, por que que muda. Você aprende depois, cara. Primeiro você precisa primeiro aprender os acordes. Não entender por que que ele é maior. Se você quiser ir por esse lado, você pode ir. Mas agora o que eu acho que você tem que ter é prática, é tocar o negócio, entendeu? Não seria necessário um bom conhecimento das escalas? Sandro Siqueira, não! Olha, na realidade, se você quiser fazer parangolés mais cheio de nuguete, mais cheio de coisas, legal, você tem que conhecer acordes, escalas, campo harmônico, o que que pode, o que que não pode, ok? Mas, cara, se liga. Cara, eu vou copiar o que esse maluco que fala rápido pra caramba, cuspindo no teclado, eu vou copiar o que que ele fala e eu vou fazer, cara.
Depois eu me viro lá na frente. É isso. Sabe aquele papo? Aqui não tem assim, ó. Preparar, apontar, fogo. Não, cara. Aqui é fogo. Depois você prepara e aponta. Mas você tem que começar a tocar, cara. Se você começar a estudar muito pra começar a fazer uns parangolés, de quem não sabe o que é parangolé, tá ferrado. Eu só vou falar porque é parangolé daqui a pouco. Cara, você tem que botar o dedo no teclado e tocar. Porque o resultado, cara, é o que te motiva pra você poder estudar. Agora, se você ficar na teoria, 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 vai aprender? Vai. Muito menos pessoas vão chegar lá. Porque muitos vão desistir no meio do caminho. Não tem pra onde correr, cara. Ah, o Atos tá aí? Olha, cara! O Atos chegou aí, cara. Ó, Sandro, pergunto por que temos a tendência inicial de pensar que iríamos sair na rua, passar por baixo de um pé de maçã, uma maçã cai na nossa cabeça e, de forma mágica, saímos fazendo pangolé. Sandro, em outras palavras, o que a maioria pensa é isso. E não é. A pessoa vem fazer, ah, lá, é só fazer isso, beleza. Aí quer tocar uma música e já toca. Cara, você nem parou pra estudar, pra piriri, ver onde ele encaixa. No... Eu vou passar pra vocês aqui hoje uma parada que vocês vão ver que é o seguinte. Ah, se eu fizer o que ele tá fazendo ali, se eu imitar o que ele tá fazendo, se eu seguir passo a passo o que ele tá fazendo, eu vou fazer aqueles parangolés, vou. Então faz, cara. Faz. E só passa pra aprender outros quando você estiver usando aqueles simplesinhos bem. Aí sim você passa para os outros. Sacou? Cara, ó, quem fala que acha difícil fazer um parangolé é porque não assistiu a aula de hoje ainda. Claro, ela não foi ao ar, tá indo agora, é ao vivo. Vai assistir daqui a pouco. Daqui a pouco você vai falar assim, ó. Pô, cara, é fácil fazer um parangolé. Porque uma coisa é você ver eu fazendo... Eu tô aqui tocando, ó. Aí você... Pô, cara, ele fez aquele barulho, eu quero fazer um barulho legal dele. Só que na minha cabeça não é aleatório. Eu sei o que eu tô fazendo. Aí eu tô usando isso do acorde, isso, tô usando essa tensão, isso, sim, assim, assado. Talvez eu pense em escala, talvez eu não pense. É isso. Eu penso no tom da música. Entendeu? Então, o que eu vou te ensinar hoje vai fazer com que você tenha a base... Base pra começar a fazer os seus parangolézitos, ok? Mas... Se você estuda, se você assiste o MusiCast, depois que ele acaba, quando ele fica disponível no YouTube, você vai lá e estuda ele, eu duvido que você não esteja fazendo parangolé. Porque todo mundo que fala que ah, é difícil fazer um parangolé, eu não consigo fazer um parangolé. Aí eu pergunto, você pegou pelo menos as últimas 4 MusiCasts e estudou como uma aula? Ah, ele, mas você fala um montão de coisas no início, fala um montão de coisas no final. Tira isso, cara. Pega só o conteúdo do meio. Você já pegou isso, já estudou? A Vera mesmo, não, vou estudar isso aqui. Uma hora. Amanhã, mais meia hora, 40 minutos, uma hora. Só naquele ali, uma semana naquela aula. Alguém já fez isso? Eu tenho certeza absoluta que não. Aí você vai aprender como, cara. Aí você tem que cair nessas conversinhas que o pessoal bota na internet. Aprende a tocar teclado em uma semana, toque não sei o quê, e bababá. Pô, cara, pelo amor de Deus, cara. O que eu faço é motivar pra você ter resultado rápido. Aí você fica motivado. Pra quê? Pra continuar. E vai chegando uma hora que você vai se interessar em saber o porquê da parada. Mas você já tá fazendo. Você já tá motivado, já tá alimentado. Sabe? O problema é você estudar, e o resultado vem com longo tempo. Aí todo mundo desiste. Tô falando pra caramba, hein, cara. A Cláudia, olha a Claudinha falando aí. Não é coisa de outro mundo. Já botamos o nome de parangolé, cara. Você quer mais o quê? Ó, tem alguém pela primeira vez que deu like, cara. Isso mesmo, cadê os likes? Muito obrigado, linda. Muito obrigado. Quem tá aqui pela primeira vez, nunca esteve no MusiCast, nunca me viu lindo e maravilhoso como eu estou aqui hoje, nunca esteve aqui nesse lugar mágico e louco. Escreve aí. Eu, no chat, só pra eu te conhecer, meu brother, ou minha sister, escreve aí. Quem acha difícil fazer o mongolé é só parafrasear o acorde que está usando e usar... E usar o quê? Como acorde. É mais ou menos isso aí, Ayrton. Se você acha que é assim e você consegue fazer, tá resolvido a tua parada. Sacou? Ó, você tá dirigindo, né, seu ato. Depois, ó, toma cuidado aí, hein, cara. A gente não é culpado de nada, não, hein. Para de ficar digitando esse negócio aí, ó. Não pode ficar digitando no celular quando tá dirigindo, não, hein, seu facão.
Olha, a Claudinha está sendo inspiração para a Kátia. Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Não consegui ainda fazer mais com as suas aulas. Quero fazer. Sebastião, você não fez porque não quer. Se você tem curso, estão lá as aulas. Se você não tem curso, pô, tem vídeo pra caramba aqui no YouTube. Cara, é só vocês entrarem, gente, ir lá e procurar. Ó, o nosso editor, o Henrique criou lá as playlists de MusiCasts. Tá lá. Não tem de MusiLive, porque MusiLive, ó, pum, vai embora do YouTube. Vocês sabem disso, né? Ó, e vou começar a tirar os MusiCasts também. Sabe por quê? Se eu não criar uma escassez, vocês vão deixando. Ah, ele não vai tirar. Amanhã eu vejo essa aula. Passa 6 meses, nós estamos no MusiCast número 100 e você está esperando ainda que amanhã você vai ver aquele MusiCast 25 que passou lá atrás. Mas se o MusiCast fica disponível só uma semana, ô meu amigo, tem tanto conteúdo nesse MusiCast que eu estou entregando, porque eles vão, eu estou falando sério, eles vão sair do ar. Eu vou combinar até uma parada agora, nós estamos no MusiCast 29. Quando eu fizer o MusiCast 30, todos os 29 MusiCasts vão desaparecer do YouTube. Lamento se você não está estudando. Vão desaparecer. Vai ficar o Musi... Vai ser igual o Musi Live. MusiCast vai ficar uma semana. Parou uma semana, sai do YouTube. Para onde que ele vai? Lá para dentro da comunidade. Magnífico, e seu facão. Porque lá é o seguinte, a galera que tá lá dentro tem que estudar. Pô, cara, pagaram para estar ali. Ali é a maior comunidade tecladista do Brasil. O cara tem que estudar, cara. Tem que botar a mão no teclado. Nada acontece por milagre. Mas a gente facilita o máximo. Mas se não houver um esforço da sua parte. Então, uma semana. A partir de... Ó, essa semana vai ser a última semana que vamos ter 29, 29 MusiCast liberado. Se eu fosse deixar os MusiLive liberado, vamos fazer semana que vem a MusiLive 49. 52 são um ano de MusiLive, sacou? Seu facão. É isso aí. A Lacarte falando, amor, que tudo de bom. Chora não, marido. Que papo é esse, cara? Que ninguém vai passar a mão com a cabeça. Olha aí, quem escreveu ali não fui eu, não. Foi o facão do João Paulo, tá bom? Olha lá, maestro, manda um abraço para o meu amigo Gerson, está assistindo pela primeira vez. É eu falando para mim, entendeu? Mas não sou eu falando para mim, é o João Paulo que tá falando para mim, tá falando por ele, falando como se fosse eu. Um abraço pro amigo João Paulo, Gerson, valeu, seu facão. Quem tá pela primeira vez aqui? Eu pedi para digitar eu. Ah, tá ali, ó, Natanael pela primeira vez, eu. Deixa eu ver se tem mais gente aqui. Tem esse facão aí, que é o amigo do João Paulo, que é o Gerson. Quem mais tá pela primeira vez aqui? Deixa eu ver. Vocês não... Só tem esses dois pela primeira vez? Ó, vocês dois estão pela primeira vez aqui? Vocês dois são facão. Facão, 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 cara. Por quê? Porque vocês nunca tocaram aqui. Facão no meio musical é o cara que nunca tocou, facão. Se você nunca tocou aqui, você é um facão. Todo mundo aqui já foi facão. Hoje você tem... Hoje, ó, na terça-feira que a gente tem mais batismos do que nas quintas, porque nas quintas você não vai tocar muito comigo. Mas liga essa bodega desse teclado aí. Ô, Gerson, se você que é amigo do João, tu tá assistindo sem teclado? Tu é um facão, cara, de marca maior, meu brother. Pega o teclado e liga o teclado aí, cara. Você e mais quem que tá aqui que eu falei? E o Natanael? Natanael Gonzalez. Marcelo, Natanael, liga o teclado aí, cara. Vamos tocar comigo. Que papo é esse, meu brother? Beleza? Arari. É isso aí, Marilda. Todos os dias. Olha só, a Kátia Montalvão. No Magníficos, todo dia aprendo acordes. Agora é o seguinte, olha só. Eu vou entrar no conteúdo e é o seguinte: eu não vou ler mais essa bodega desse chat. Se eu fosse você, eu ficava calminho no chat. Hoje o pessoal tá demorando a entrar, hein, cara. Fica calminho no chat. Calminho, calminha, calminha, calminho, calminho. Que eu vou ensinar uma parada aqui, você tem que prestar atenção no que eu vou te falar. Beleza? Depois, quando eu acabar. Aí eu vou abrir para perguntas. E, por favor, perguntem coisas relacionadas ao que eu falei. Se tiver perguntas não relacionadas, eu não vou nem ler. Beleza? Por quê? Porque quem for ver este MusiCast depois, vai ver que tem um conteúdo que, pô, tem tudo a ver, cara, com o que foi entregue e com o que foi perguntado. Valeu? Hoje eu tô que tô, meu irmão! É isso aí, cara. Hoje é quinta-feira. Hoje é quinta-feira. Amanhã é sexta, rapaz. Amanhã é dia de acordar cedo. Então vamos lá, vamos lá. Vou falar uma parada aqui. Olha só. Todo mundo sabe do campo harmônico, certo? Assim funciona? Funciona, né? Então tá, não, deixa eu voltar aqui. Ah, olha para mim primeiro, seu facão. Olha só. Campo harmônico. Eu não vou entrar em detalhes de campo harmônico, porque se você não souber o que é campo harmônico, por todas as praticamente todas as musicasts, acho que as 5, 6 ou 8 musicasts passadas são
de campo harmônico. Eu falo de campo harmônico. Mas eu vou dar um bizu pra você rapidinho aqui. É o seguinte, sua faca molada. Olha pra mim aqui, ó. Vamos pegar como exemplo o tom de dó maior. Beleza? Tom de dó maior como exemplo. Então vamos lá. Como é que é mais... Vamos pela milésima vez. Como é que é o campo harmônico? Primeiro grau. Não é assim não, facão. É assim. Primeiro grau maior, certo? Como é que é o segundo grau? É o segundo grau menor, certo? Que aquela bodega fica ali que eu pô, não sei como fazer aquela parada ficar de maior. Assim, só fica assim, ó. Dó. O terceiro grau, ele é o quê? Hein, sua faca molada? Menor, certo? O quarto grau, ele é o quê? Maior, seu facão. O quinto grau é o quê? Maior, seu facão. O sexto grau, ele é menor, certo? Ia lá, cara, pô, eu tô tentando fazer o negócio não fica. Vamos lá, sexto grau é menor. E o sétimo grau? Quem é que sabe da parada aí? O sétimo grau, ele é o quê? Menor com bemol 5. Certo? Não é assim não, sua faca molada. Bemol 5, assim. Bom, essa é a regra, certo? Então, no campo de dó maior, como exemplo, facão, olha pra mim. É exemplo, não é regra. Ah, tem que ser em dó maior. Não tem que ser em nada em dó maior, pode ser nos 12 tons existentes, beleza? Vamos lá. Em dó maior, qual é o primeiro grau? É o dó. Pô, tem dó maior, né, seu facão? E em ré, em segundo menor, o segundo grau menor, quem é? É o ré menor, certo? O terceiro grau, quem é? É o mi menor, certo? O quarto. Parece que eu tô falando a mesma coisa várias vezes, né? Porque quem já entendeu isso já tá sabendo a parada. Quarto grau é o fá. Quem é o quinto grau? Quinto grau é o? É o sol. Quem é o sexto grau? É o lá menor. E quem é o sétimo grau com bemol com a quinta diminuta? É o si menor com a quinta diminuta. Beleza? É isso aqui. Agora é o seguinte. Facão, preste atenção aqui numa parada. Eu vou mostrar para você dois tipos de parangolés. Mas não é só para você copiar. Eu vou explicar por que, que ele é feito desse jeito. Para que você possa usar a sua massa cefálica. Bem-vindo você pela primeira vez. Bem-vindo você que está aqui há pouco tempo. Ao mundo das pessoas pensantes. Aqui nós pensamos, meu amigo. Você tem que pensar, cara. Aqui não é copiar igual papagaio, ok? Mas eu vou te dar uma parada aqui hoje que você vai poder copiar, mas eu vou te explicar por que, que eu estou fazendo assim. Só que existem dois acordes aqui nessa parada, dois acordes que não vão poder usar essa parada. E eu vou explicar por quê. Beleza? Então vamos aqui que eu vou te passar um primeiro parangolézinho. Um parangolézito. Olha aqui para mim. Deixa eu tentar melhorar aqui a posição dessa mesa aqui. Deixa eu ver se tá... Tá aparecendo aqui. Ah, agora ficou um pouquinho melhor. Segura aí o microfone, não cai não, pô. Ó, é o seguinte. Dó maior. Primeiro, todos esses parangolés, todos os dois parangolés que eu vou te falar aqui, ele vai terminar nessa nota, no quinto grau, em todos os acordes, tanto maiores quanto menores. Ele vai começar e vai terminar aqui. Ok? E vai começar onde? Ele vai começar... Vamos passar o primeiro. Vai começar aqui, ó, na segunda nota do acorde. Depois ele vai para a terceira nota do acorde e vai para o quinto. E aí você pode brincar com o ritmo. Vou fazer aqui, ó. Pode fazer assim, ó. Pode repetir duas vezes o sol. Entenda, você vai usar essas três notas. Olha a regra. Vou escrever a regra para você, sua faca molhada. Olha aqui, ó. O primeiro... Primeiro parangolé seria a segunda nota. Pera que ninguém vai entender porque ele não. Assim, ó. Seria a segunda nota mais a terceira. Acho que eu faço esse. Ah, garoto. Nota mais a quinta. E olha lá. Que faca molada esse cara, bicho. Vou te falar. Ih, cara, acho que eu fechei a parada. Eu não acredito, cara. Eu não acredito. Pera aí, deixa eu ver aqui se eu fechei. Fechei nada, pô. Tá aqui. Tá maluco? Ai, cara, vou te falar uma parada. Como é que faz? Como é que eu fui botar a quinta ali, cara? Isso. Aqui, deixa eu botar aqui na segunda também, pra não ficar o segundo ali, ó. Aqui, ó. Segunda.
Então. Segunda nota. Por que que eu não tô aparecendo? Eu vou aparecer ali, peraí. Ó, tô aqui, ó. Apareci. Vou ficar assim que é melhor. Pronto. Então aqui, dó, né? Vocês estão entendendo aqui. Não precisa ficar vendo a minha mão no outro teclado, não. No Muse Live a gente usa muito. Aqui, ó. Por que a segunda nota? Aqui é igual. É a segunda nota. Depois a terceira nota. Um, dois, três. Aqui, ó. Terceira nota. E a quinta nota. Então, qual é o ritmo? Faz primeiro assim, ó. Um. Pra quem é bom entendedor... Peraí, faca. Deixa eu botar essa aqui, peraí. Ó. Primeiro... Vou botar aqui, ó. Paranga. Ah, moleque. Paranga é muito bom. Primeiro paranga. É esse aqui, ó. Vou botar uma cor nele, vou botar uma corzinha pra ficar bonito, senão eu fui nervoso, fica um montão de cor aqui sem mudar. Tá. Esse é o primeiro paranga, beleza? Ok. Primeiro paranga. Não, vou botar o primeiro paranga aqui de uma cor e o restante de outra cor. Presta atenção, seu facão. Eu não tô nem olhando pro chat. Se você tá digitando no chat aí, você é um facão de marca maior. Esse é o primeiro paranga. Ok? Deixa eu agora só fazer uma parada aqui pra ficar melhor pra vocês. Peraí. Agora eu vou escrever aqui o segundo paranga, mas primeiro nós vamos ver esse primeiro paranga em outras, em outros acordes, em outros graus do campo harmônico, beleza? Esse aqui vai ser o segundo paranga. Esse vai ser o segundo, ok? Que nós vamos falar daqui a pouco. Eu não vou falar o que que é aqui, porque para não confundir a cabecinha de vocês, mas é exatamente parecido com esse, só que é o inverso. Então é o seguinte. Presta atenção, presta atenção. A nota, ela é no, a segunda nota do acorde, a terceira nota do acorde e a quinta. O ritmo, cara, faz o que você quiser. Olha aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Vou fazer diferente agora, ó. Agora não vou fazer mais no um, vou fazer em outro tempo, ó. Viu? Posso fazer. Você tá entendendo, sua faca molada? Você pode fazer, olha só, do jeito que você quiser. Ok? Contanto que você encaixe o ritmo que você quiser. Você vai usar essas notas, ok? Então, beleza. Agora, existem dois acordes aqui que não vão poder usar esse paranga. Esse parangolé é maluco que a gente colocou. Beleza? Tem dois acordes que a gente não vai poder usar. Vou te mostrar quais são. Ok? Quando eu falo a segunda nota. Tá. É. Tá. Fica assim, tá? Deixa eu fazer só uma parada aqui, cara, que não vai dar certo esse negócio. Pera aí. Segunda nota. Eu vou falar para você aqui, olha. É o seguinte, pera aí. Fazer um parandinho aqui para ficar tudo bonitinho aqui. Então tá, pronto, agora foi. A segunda nota seria o quê? Eu vou botar para você, só você poder entender, ó. A nona. A terceira nota, pô, é a terceira, não tem para onde correr. E a quinta nota é a quinta. Não tem para onde correr, beleza? Por que nona, Hélio? Normalmente nós não chamamos ela de segunda. Olha, segunda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui é a oitava, certo? A próxima é a nona. E a nona é igual à segunda. Mas a gente costuma chamar de nona, cara. É legal. Nona adicionada, nona. Segunda não. Chama de nona, beleza? Ok. Ó. Então seria segunda, que é a nona do acorde, né? Aqui, ó. Segunda. A terceira, aqui, ó. A terceira nota. 1, 2, 3. E a quinta nota. 1, 2, 3, 4, 5. Beleza? E você vai brincar com o ritmo. Então, no primeiro grau, o primeiro grau, você pode usar. Então, vou botar ele verde. Aí, eu adoro pintar essas paradas aqui, cara. Quando a Laura tá pintando, eu fico pintando com a Laura. É maneiro pintar, cara. Ó, aqui, ó. Tudo verdinho, ó. Pra ficar bem claro pra vocês. Depois você dá um print nessa parada. Então. Você pode ir e voltar, ir e voltar. Tanto faz, cara. São três notas. Ó.
Então você entendeu essa regra do primeiro paranga. Nona, terça e quinta. Beleza? Primeiro acorde legal. Ih, cara, agora o segundo acorde é menor, L. Pode ou não pode? Se eu pintar de vermelho, não pode. Se eu pintar de verde, pode. Ê, pintei de verde. Que idiota, cara. Muito idiota, muito idiota. Segundo acorde. Ré menor. E estamos usando... Facão, a gente está usando o tom de dó como exemplo, hein? Pelo amor de Deus. Beleza? Vamos lá. Aqui, ó. Qual é a segunda nota? Qual é a nona? Aqui, ó. Qual é a terceira nota? É essa. Qual é a quinta? É essa. Então, olha aqui, ó. Ó. Viu? Ó. Baneiro, cara. Do caramba. Beleza, vamos pro terceiro. Terceiro grau. Vamos ver se pode ou se não pode. O que você acha, seu facão? Olha aqui, ó. Não pode, seu faca molada. Não pode, não dá pra usar este paranga, o primeiro paranga, aqui no terceiro grau. Por quê? Qual é a nona? A nona, ela aqui, ó, ela é sempre um tom acima do tom original, da nota base, né? Do dó. Pronto. Da tônica do acorde. No Ré menor, olha aqui, ó. Meio tom. Então é um tom acima. Tá aqui, eu tô fazendo aqui em cima, ó. E agora no Mi, como é que eu vou fazer um tom acima? Meio. Ré, é Fá sustenido. Tá, seu facão. No tom de Dó maior, tem Fá sustenido? Claro que não. Tom de Dó maior é o tom natural, bicho. É só nota branca. Beleza? Então não tem Fá sustenido no tom de Dó. Então não dá para nós chegarmos aqui e fazermos. Não fica legal. Aqui não cabe a nona. Quando nós estamos tocando no tom de Dó maior, o Mi menor é o terceiro grau. E como terceiro grau, não dá para tocar a nona. Então, terceiro grau não. No quarto grau, dá para fazer? Vamos ver aqui, ó. Ó, dá, ó. Cara, eu tô dizendo um parangolé mais idiota do mundo. Muito fácil. Então, o quarto grau dá. Vamos pintar de verde. Isso vai servir também. Isso é regra, porque o segundo paranga vai usar também. Ó, botamos o nome do paranga. É um diminutivo de parangolé, né? Vamos pro quinto grau. Dá? Dá. Olha aqui, ó. A nona tá dentro do campo harmônico, que são essas sete notas. Olha aqui, ó. Ó. Eu tô fazendo do quinto pra nona. E da nona pro quinto. Olha aqui, ó. Sacou, facão? Olha aqui. Olha, ó. Tá entendendo? Ó. Ou posso fazer voltando, ó. Deu pra entender a parada? Como é que é? Deixa eu só mudar aqui. Pera aí. Pô, o cara fica inventando moda, bicho. Beleza? Então, por que eu não caí reparando no Somebody Loves ali? Não foi. Ah, não tô nem aí. Deixa isso não assim. Olha aí. Ok. Então, quinto grau dá. Pinta ali de verde. Pinta de verde. Pronto. O quinto grau dá. Agora o sétimo grau dá. O sexto, desculpa. O sexto grau dá. Como é a nona? Como é que eu vou saber se dá, Hélio? Pô, cara, qual é a nona? É aqui, ó. Opa, faz parte do campo harmônico de Dó. O terceiro tá aqui e o quinto tá aqui. Beleza. Sacou? Deu. Oba! Vamos pintar de verde. Deixa eu fazer uma parada aqui, vai pintar logo os dois ao mesmo tempo. Vamos pintar de verde eles então. Vamos lá. Pintou. E o sétimo? O sétimo. Qual é a nona? Não pode ser aqui, porque aqui só tem meio tom. Sacou? Olha aqui, ó. Não pode ser aqui. Porque daqui eu só tenho meio tom, não tenho uma nota preta aqui no meio. Tem que ser aqui. Então olha aqui, ó. Não pode. Eu tenho que fazer o quinto. Tem que ser quinta justa, não pode ser a quinta aqui, ó.
Não, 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 não. Esquece. Não dá para fazer este parangolé. Olha só, eu não tô falando que não dá para fazer parangolé nesses acordes, não, beleza? Eu tô falando que nesse primeiro paranga e também nesse segundo aqui que eu vou te mostrar, não dá para fazer, beleza? Eu tô aqui, ó, não dá para fazer. Se ligou? Então, só recapitulando, veja comigo, olha só. Deixa eu botar eu aqui embaixo. Não, não, lá em cima tá melhor. Olha aqui, ó. Deixa eu botar do lado de cá. É, ficou mais bonito. Ó. Primeiro grau, dá. Segundo grau. Terceiro grau, não dá. Quarto. Quinto. Sexto. Sétimo, não dá. Beleza? Então você entendeu que nesse primeiro paranga, você está entendendo uma coisa. Eu falei, cara, quando o Hélio faz um parangolézinho, uma frase, um parangolé, cara, ele está usando uma parada ali que tem uma lógica. Aquilo tem a ver com o acorde e com o campo harmônico. Então eu quero que você entenda isso. Você consegue fazer um parangolé se você estiver ligado nessa parada. Beleza? Agora vem aqui que eu vou te mostrar um segundo parangolé. Olha aqui, ó. Nós usamos o quê? Segunda, terça e quinta, né? No caso do dó, né? Beleza. E agora nós vamos fazer o seguinte. Vamos fazer aqui, ó. Nós vamos começar na terça. É muito fácil, muito fácil, ó. Vamos começar aqui. Vou até copiar aqui, ó. Nós vamos começar na terça. Depois vamos acrescentar a segunda nota. Eu vou escrever já, tá? Que é a nossa nona. E depois vamos acrescentar o quê? A nossa quinta nota. Ele vai terminar também na quinta, beleza? Tá aqui, ó, a nossa quintinha. Beleza. Então, na realidade, a nona tá onde aqui? Aqui embaixo. Que aqui embaixo eu vou ter que mudar o samba. Ah, não, vou botar uma parada aqui, ó. Que aí eu consigo fazer, enganar o computador aqui, ó. Ai, ai, ai. Aqui, ó, segunda, tá aqui, ó. A nona tá aqui. Então, cadê a nona? Eu não copiei ela. Não copiei, não. Vamos lá. A nona tá aqui, ó. É, a quinta tá onde? Porra, a quinta tá na quinta. Não tem nem o que falar, né, gente? Pô, aí é coisa de doido, né? A quinta tá aqui, ó. A quinta é quinta. E a terça é terça, nota. A terceira do acorde. Tá aqui, ó. Pronto. Sacaram? Então, como é que seria esse? Eu vou começar na terça. Terça. Vou fazer a terça aqui em cima, tá? A terça é essa aqui, ó. Aqui, aqui, tanto faz. Então, esse é um parangolé mais agudinho pra você. Mais distante, mais, um pouquinho mais distante do acorde. Aqui, ó. Terceira. Depois a segunda, que é a nona. E a quinta, que é aqui, ó. Tá aqui, ó. Essas três notas. Pode fazer o contrário? Pode. Olha só, na realidade aqui, para cada um você pode fazer ele subindo ou fazer ele descendo. Nesse segundo a gente está fazendo ele descendo, mas pode fazer ele subindo também. Então de dois você criou quatro parangolés. Porque além das notas estarem em disposição diferente, você pode mudar o ritmo delas. Olha isso aqui, ó. Aqui, ó. É diferente, eu faço aqui, ó. É o mesmo. Fiz indo e fiz voltando. Com um ritmo diferente. Vou fazer ritmo diferente subindo, ó. Descendo. Fiz duas vezes. Depois fiz. Eu não quero que você... Você pode copiar esses ritmos que eu tô fazendo pra você. Você pode copiar, facão. Só que é o seguinte. Entenda. Eu quero que você entenda a lógica dessa parada. Porque você entendendo a lógica... Cara, você vai poder fazer muita coisa. Aí você pode até criar outras coisas. Então, voltando aqui, presta atenção. No primeiro grau dá? Dá. No segundo dá? Dá. No terceiro dá? Não dá, porque a gente está usando nona. No quarto dá? Claro. No quinto dá? Dá. Vou fazer agora aqui. No sexto dá? Dá. E no sétimo? Não, também não. Então, no terceiro e no sétimo grau, nesses parangolés que eu fiz aqui, não encaixa. Tem outros que dá pra fazer, mas esse não dá. Beleza? Então entenda isso. Eu quero que você entenda, pra você poder reproduzir isso em qualquer tonalidade.
Entendeu, faca molada? Então o primeiro paranga seria. Segundo. Terceiro não pode. Quarto. Quinto. E o sexto, que o sétimo não vai. E agora vamos pro outro. Segundo paranga. Terceiro. Segundo grau. Terceiro não pode. Quarto. Quinto. E o sexto? Sétimo não entra. Beleza? Agora entenda só. Olha para aqui. Eu vou te mostrar uma parada. Eu vou me colocar... Deixa eu ver onde fica melhor. Aqui? Ou aqui? Não, aqui. Pronto. Ali eu fiquei bonito. É uma babaquice. Eu vou te falar uma coisa. Ó. Agora eu vou brincar só usando um parangolé 1 e o parangolé 2. Só usando esse ali, ó. O paranga 1 e o paranga 2. Beleza? Vou usar essa última... Essa câmera aqui ficou maneira. Eu inventei ali, ó. Moda ali com a câmera. Ficou muito doido. Tamo aqui, ó. Vou fazer o sexto grau, Lá menor, o Ré menor e o Sol. Beleza? Então vamos lá, ó. Só um, só o paranga um, ó. E com o mesmo ritmo, ó. Com esse ritmo agora, ó. Lá menor, agora o Ré menor. E o Sol. Pra você fazer isso, olha pro cantinho aqui, ó. Tô aqui, ó, no cantinho aqui, ó, ó. Olha aqui, ó. Pra você fazer isso, você tem que saber pelo menos o acorde. Então aqui, ó. Lá menor. Ré menor. E o Sol. Dó. Duas vezes. Lá menor. Ré menor. E o Sol. Pô, a gente erra. Você vai errar, meu. Não tem papo. Agora eu vou fazer uma brincadeirinha aqui de novo. Só que com o... Lá menor. Ré menor. Não, desculpa. É, desculpa, ó. Lá menor. Ré menor. E o Sol. Ok? Veja bem, ó. Dó. Lá menor. Ré menor. E o Sol. É o paranga, é o parangolé. Parangolézinho. Então vem aqui, ó. Vamos lá. Vem comigo aqui, ó. Tô aqui no cantinho, ó. Vamos lá, ó. Mesmo ritmo que eu usei no outro, ó. Lá menor, Ré menor. E Sol. De novo. Dó. Lá menor. Ré menor. E Sol. De novo. Dó. Aqui, viu? Lá menor. Ré menor. E o Sol. Agora eu vou fazer diferente, ó. Lá menor. Ré menor. Sol. De novo. Vou mudar aqui pra você ver melhor. Ré menor. Sol. Faca, amolada, facão. Você tá entendendo, cara, a lógica do negócio? Se você quiser copiar, me copiar, tá beleza. Mas comece a criar também os seus, pra você aprender a fazer essa parada. Sacou? Começa a criar os teus também, cara, pra você entender como a gente faz isso. Eu vou responder agora o chat... Perguntas relacionadas, por favor. Pra gente não fugir do... Porque vocês vão perguntar outras coisas, vai embolar a cabeça do pessoal que não tá entendendo muito bem. Se você perguntar coisas daqui, pode ser que a tua pergunta esclareça a cabeça de alguém. Vamos lá! Sim, Márcio Ferrari, todas essas músicas ao vivo, já falei aqui, ó. Semana que vem nós completamos a Musicast 30. Quando entrar o ar Musicast 30,
todos os musicasts do 1 ao 29 já vão sair do ar. Então aproveita que é a última semana. A partir da semana que vem, vai ser igual o MusiLive. Fica uma semana disponível e depois sai. E fica disponível dentro do Magníficos. Tadã, eu sei, mas sou muito ruim nos ritmos. O que faço para melhorar? Rocilda, você faz os parangolés, mas você é muito ruim no ritmo. Então, veja bem, por que você não faz... deixa eu ver se eu consigo agora fazer o meu negócio funcionar aqui. Peraí. Fez. Por que você não faz assim, olha? Nós fizemos Dó, Lá menor, Ré menor e Sol, certo? Então, não faz no ritmo. Como é que é o primeiro parangolé? Né? No tom de Dó maior. Então você vai fazer assim, eu vou tocar quatro vezes o acorde, tá? Pra vocês verem bem simples aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Mudou, Lá menor. Não tem ritmo, você tá tocando junto. Ré menor. Ó. Eu tô segurando o dedo pra você ver a nota que eu tô tocando, ó. Sol. Beleza? Você vai fazer isso, ó. Um, dois, três e quatro. Mudou pro Lá menor. Dois e três e quatro. Mudou pro Ré menor. Dois e três e quatro. Mudou pro Sol. Dois. Depois, você vai fazer. Você vai fazer com mais rápido, mais facilidade, ó. Você bota onde você quiser, qualquer ritmo, ó. Vou fazer outro ritmo aqui, ó. Assim você vai começar a desenvolver o ritmo desde o mais básico até você chegar a fazer ele com mais liberdade, beleza? Vamos para outra aqui, outra pergunta. Tive mais uma perda importante aqui. Teve uma perda de quê, cara? Ô, meu amigo Josico, o que que houve? Que legal, professor. Pode fazer um acorde invertido? Pode, Ega Muniz. Pode. Você pode fazer sim. Vou mostrar pra você sim, ó. Você pode fazer o parangolé com um acorde invertido, ó. Fazer o Lá menor aqui, ó. Com baixo em Mi, ó. Ré menor com baixo em Fá. Ré menor, desculpa, Ré menor. Aqui, ó, e Sol. Com baixo em Si. Pode fazer com acorde invertido, sim? Sem problema. Sem problema. Sem problema nenhum, cara. Fazou, dê um exemplo em outro tom, fazendo no teclado. De Paula, vou te dar um exemplo aqui. Vem comigo, ó. Então, muda aí, cara. Cadê eu? Não apareço ali. Puxa vida. Pronto, apareci. Ó, De Paula, se liga aqui na parada, ó. Dó maior, né? Lá menor. Ré menor. E Sol. Vou fazer em Mi maior, hein? Mi maior. Dó sustenido menor. Fá sustenido menor. E o Si maior. Entendeu? Mi. Si menor. Dó Si menor. Fá Si menor. E Si. Valeu, meu brother. Espero que tenha. Ih, lá. Tô eu ali de cima. Safou tua onça aí, né? Beleza. Da Silva, Bida da Silva, maestro, na aula passada você falou que era para tocar o quarto e o vol. Não tô entendendo, meu brother. Manuel, escreve de novo aí, não entendi o que você escreveu ali, não. Fique sempre feio. Marilda, vai continuar sempre livre, só que por uma semana, entendeu? Porque não adianta ficar livre durante um ano e a maioria não consumiu o conteúdo de 6 meses atrás, de 4, 5 meses atrás. Fica disponível, sim, gratuitamente, por 7 dias. Quem é que te dá uma aula dessa e deixa você estudar 7 dias de graça? Ninguém, cara. Ninguém, desculpa. Mas a gente dá aqui. Depois, claro, vai pra dentro nós. Vai pra dentro do Magnífico, onde tá tudo organizadinho, tudo certinho. Beleza? Mas fica de graça, sim, uma semana pra você estudar. E aí, se você estudar essa aula uma semana e a outra aula uma semana, é impossível você não crescer nas teclas. Claro que você cresce.
que você explicou agora é a minha dificuldade. Sei muito de acordes, mas não consigo fazer os parangolés. Agora acho que vai. Claro que vai resolver. Agora esclareci a tua cabeça, não foi, Roseli? Como fazer o baixo quando o acorde é menor? Da mesma forma que você faz o baixo com o acorde. Você não viu aqui? Eu fiz dó, o abaixo em dó. Eu fiz lá menor, o baixo em lá. Eu fiz ré menor, o baixo em ré. Não tem pra onde correr. O baixo é independente se o acorde é maior ou menor. Isso não determina o baixo. Isso não muda nada do baixo, tá bom? O parangolé é feito dentro do tempo de um acorde? Não só dentro do tempo de um acorde, mas ele é feito dentro do tempo da música, do ritmo. Se é um rock, ele é mais rápido. Se ele é uma música lenta, você pode fazer mais lentinho. Mas é dentro das regras que eu te mostrei aqui. Beleza? Érica. Mas como faço para acrescentar a sétima neste parangolé? Não faz. Agora é só nona, terça e quinta. Agora, se você quiser daí, entendeu a lógica, aí é bom, hein? Você entendeu a lógica, pensou, ou logo existo. Agora eu vou criar usando sétima, usando sexta, dentro da regra que o maestro falou. Beleza. Valeu? Deixa no Telegram os musicast. Não, Maria, vai ficar uma semana disponível aqui, fica tranquila. Uma semana é dias pra caramba pra você estudar essa matéria que eu te dei aqui hoje. Muita coisa. Pode ser oitavada, mestre. Pode, a mão esquerda pode ser oitavada, mas o custódio, sem problema nenhum. Sabendo o acorde com essa dica, tem que treinar. Esses parangolés podem ser aplicados em qualquer música no campo harmônico de dó? Sim, claro. Aliás, ele pode ser aplicado em qualquer campo harmônico. Eu dei o dó aqui como exemplo. Depois até me pediu para fazer em outro tom, eu fiz em mi para você ver que funciona. Só tem que treinar nos outros tons. Isso vai deixando você cada vez mais íntimos da mudança de acorde em outros tons, entendeu? Se você treinar em outros tons, né? Maestro, o parangolé é feito sempre no último acorde? Não! Parangolé é feito em qualquer lugar, cara. Basta que ele encaixe na música. Tem um buraco, você encaixar eles, você vai falando parangolé junto com a pessoa cantando, fica tudo embolado, entendeu, Josico? Você está tocando o acorde na mão esquerda? Sim e não. Eu toco na mão esquerda, toco nas duas mãos juntas. O negócio é soltar a mão direita para você fazer o parangolé quando você precisar, entendeu, Simone? Que não era para tocar o Fá do Si. Não, não, não. Que não é este parangolé que eu ensinei aqui, esses dois, essa lógica de usar nona, terça e quinta, e depois terça, nona e quinta. Esta regra não encaixa no terceiro grau do campo harmônico e nem no sétimo grau. Isso que eu falei. No caso do Dó maior, seria o Mi menor e o Si menor com a quinta diminuta. Não encaixa ali, beleza? Este, não é que esses acordes não possam ter... Pode sim, mas tem que ser um parangolé que encaixe nele. Provavelmente um parangolé que encaixe nele talvez não encaixe em outro acorde, beleza? Mas ficamos com o que eu ensinei aqui hoje. Bota isso na cabeça. Deixa eu ver aqui. A nona não dá porque sai do campo harmônico. Não sei se eu entendi muito bem. A nona não dá no terceiro grau e no sétimo grau. Não dá para encaixar a nona maior ali, beleza? Por isso que a gente não usa. Ficou triste em saber que vai tirar os musicasts que se presenciam com essas de uma semana. Aí as pessoas tiverem problema. Se a pessoa tiver problema, ela vai fazer um grande investimento e fazer com que o maestro consiga viver e comprar nosso curso, porque nós vivemos dos cursos, não vivemos de música ao vivo. Seria muito chato eu fazer essa aula aqui, acabou a aula, você não conseguir ver mais. Aí seria realmente leonino da minha parte. Mas eu faço uma aula dessa, paro a minha vida, vou acá, dou de graça. Deixo uma semana liberado, pô, é para você aprender. Agora é para você ver o seguinte, cara, eu vou aprender com isso. Mesmo que você que aprenda não compre um curso do Mundo Sem Limites, cara, outra pessoa fala, cara, como é que você aprendeu? Eu aprendi com um maluco lá, de um maestro doido lá que fica cuspindo no teclado e falando tudo rápido. Aí o cara vem e compra meu curso. E é assim que nós vivemos. Vocês sabem, né? A gente precisa viver, cara. Eu sou professor, gente. Alô, eu não vendo picolé, não vendo pizza, não vendo nada disso. Eu vendo música. Mas eu venho aqui e entrego pra você de graça. O que eu entreguei hoje vale muito, hein? Você não tem ideia. Agora, se você não aproveitar isso em 7 dias... Alô? Nós temos 24 horas no dia.
Aí sabe o que vai acontecer? Vai criar um senso de urgência em você. Aí você vai ter que estudar. Vai ter que estudar. Não tem pra onde correr. Vai chegar numa hora que não tem pra onde correr, cara. Você vai falar assim, cara, eu quero mais. Eu quero um troço organizado. Igual você falou. Ah, e se a pessoa tiver dúvida dentro do curso? Além das dúvidas serem tiradas, tá tudo organizado. Além de ter suporte, onde eu respondo. Sem falar no nosso mentoria que o bicho tá pegando lá, cara. Tá muito bom. Beleza, Giza. Isso aí. O baixo pode ser o acorde ou simplesmente oitavado? Romildo, o baixo pode ser oitavado ou pode ser uma nota única, tá? Ou você pode fazer duas notas na mão esquerda, sempre usando a nota mais grave como baixo do acorde. Beleza? Posso fazer o baixo com o acorde ou tem que ser só com uma nota? Pode fazer o baixo com o acorde, foi o que eu falei agora pro Romildo, mesma coisa. Encaixa esse parangolé em uma música bem conhecida. Cara, eu tenho que encontrar uma música que tenha. Tá, tem uma música assim, ó. Eu lembrei agora, foi um que me veio na cabeça. Aqui, ó. Todas as coisas cooperam para o bem. Não fizemos essa música? Daqueles que te amam. Não fizemos essa música? Vou fazer para valer, ó. Todas as coisas cooperam para o bem, para valer. Daqueles que te amam. Vou fazer o segundo para valer. Todas as coisas, ó, cooperam para o bem. Daqueles que te amam. Perfeito. Fiz o parangolé dentro da música. Vou fazer de novo aqui pra você, ó. Presta atenção, ó. Ó. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. Vou fazer agora o segundo parangolé, ó. Todas as coisas. Deixa eu olhar. De novo, ó. Segundo, ó. Ó. Todas as coisas cooperam para o bem, lá menor, ó. E vai pro Fá, daqueles que te amam. Sacou? Dá pra fazer, cara. Bonito e lindo e maravilhoso. Fiz dentro de uma música pra vocês verem, cara. E eu posso, você pode encaixar de outras formas, cara. Aí vai a tua cabeça pensante, seu facão. Valeu, Sheila. Matei pra você, hein? Cinco parangolés para mão esquerda. Ih, Jessé. Aí você, cara, até existe, meu brother, mas isso aí já tá muito lá na frente, cara. Vamos primeiro dominar o ritmo na mão direita, mas pode ser feito sim. Responde para mim. Helenita, se você botar responde para mim, eu não posso voltar lá em cima para outra pergunta. Você tem que botar responde para mim e pergunta de novo. Aí eu vou ler a sua pergunta. Escreve de novo a sua pergunta, Helenita, para eu poder ler. Assim eu não consigo ler. Ah, em relação a tudo isso, acho que vou fazer. Você faz até muito. Ô, seu Márcio Ferrari, muito obrigado. Por isso que tem um nome bonito chamado Ferrari, assim. Se não fosse um cara legal, eu seria chamado Márcio Fusquinha da Silva. Mas é Márcio Ferrari, né, bicho? Então, porra. Favor, repetir quando o acorde for invertido. E o baixo? Como fica nesse acorde invertido? Na nota mais grave do acorde. Amigo, olha só, é muito simples. Olha só, presta atenção aqui, ó. Se é dó. Onde está o baixo? Se eu quero fazer dó com baixo em mi, o nome já diz baixo aonde? No mi. Se eu quiser fazer dó com baixo no sol, o baixo no sol. Então o baixo ele acompanha a nota mais grave do acorde. Se tá na posição, se é dó maior e está na posição fundamental, olha aqui, ó. Se é dó maior e está na posição fundamental, o baixo é dó. Se eu faço dó maior aqui, ó, o baixo no mi, o baixo vem pro mi. Se eu faço dó com baixo no sol, o baixo vem pro sol. Sacou? É isso que acontece. A música de terça? Só Deus sabe. Segredo de Estado. Eu não sei qual é a música que eu tô escolhendo ainda. Que delenita. Dá para fazer parangolé usando o acompanhamento do teclado? Dá. Mas eu não vou te explicar como é que é, porque eu só ensino a coisa, aquilo que eu sei que eu domino. Se eu sentar num teclado com acompanhamento eletrônico, eu vou tocar, vou mal.
Mas vou tocar, porque minha mão vai querer tocar. E ela não pode, ela tem que ficar parada. Eu não consigo, entendeu? Mas claro que dá, você tá ali. Você vai fazendo seu barangolé, doido. Mas dá pra fazer, claro que dá. Olha, você vai rever a aula depois, né, Rafa? Rever isso aí, cara. Você tem uma semana pra estudar essa aula. Uma semana. Valeu, Vilma. Olha, Vilma, o que é isso, Vilma? Menos, menos, menos. Não parece um dedilhado. Dedilhado é quando faz assim, ó. É uma coisa repetitiva, um dedilhado. Você tá substituindo um ritmo, fazendo um ritmo com um dedilhado. Aqui é como se fosse um pedacinho de um dedilhado. Só que você pode fazer em ritmos diferentes e encaixar em lugares estratégicos na música. Aqui, ó. Ah, agora eu vou fazer de novo, não, ó. Ah, se o mundo inteiro me pudesse ouvir... Ó, tem um terceiro. Vou fazer em dó maior. Em dó maior, dó maior, dó maior, dó maior, ó. Ah, se o mundo inteiro me pudesse ouvir... Ih, moleque! Tenho muito pra contar, dizer que aprendi. Compara um balé agora, hein? Ó, dó. Aí. Mi menor não cabe. La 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 la. La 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 la. É porque não tem o buraco, ó. Ah, se o mundo inteiro me pudesse ouvir. Tô forçando a barra pra botar eles, hein? Tenho muito pra contar, dizer que aprendi. Encaixei, ó. Oh. Ah, se o mundo inteiro me pudesse ouvir. Não posso fazer no terceiro grau, no segundo. Tenho muito pra contar, dizer que aprendi. Viu? Encaixamos os dois paranga de uma forma forçada, porque essa música não dá pra encaixar bem, só se fosse um buraquinho um pouquinho maior pra poder encaixar. Mas você encaixa com o ritmo aonde você quiser, cara. Sacou? Ih, cantei pra caramba, bicho. Uma hora de live, cara. Você me... Ah, eu tô uma hora, cara. Pô, vocês... Vamos lá. Ah. Que alegria aí. Eu tô lendo com o comentário de vocês aqui. Ó, se não fosse pra eu rir com vocês aqui, eu não pagava internet. Só pago internet por causa de vocês. O Roberto Espagola, as inversões foi o que eu te falei. Se você tá tocando dó maior, o baixo tem que ser no dó. Se você toca dó com baixo no mi, na mão direita, o dó tem que ser no mi, como eu falei agora anteriormente. Ai, meu Deus do céu, cara. Eu vou te falar uma coisa, cara. Ô, Atos, tu não tá dirigindo e digitando não, né? Tá falando que eu mato a cobra e mato o pau. Mostra o pau. Isso aí, cara. Pau! É assim, meu irmão. Não consegui nada. Ainda, menino de Deus, sou uma foice. Se já é foice, já melhorou. Já não é muito facão, né? Bom, alguma pergunta mais? Eu vou, posso terminar aqui ou vocês querem perguntar mais alguma coisa? Cláudia. Ó, cara, eu tô lendo umas coisas que vocês escreveram aqui. Pera aí, Miriam, é a nona, terça e quinta. Cada acorde, tipo, ré menor, nona, terça e quinta. Exatamente, Miriam. Aqui, ó, eu escrevi aqui, ó. Aproveitem, tire um print. Deixa eu botar minha cara aí pra eu sair na print. Tire um print, vai! Vai, tira... Ah. É, cara, é isso que eu te falei. Olha, uma semana pra vocês reverem essa aula, gente. Uma semana pra vocês reverem muito aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. Deixa eu ver se alguém fez alguma pergunta. Peraí. Compartilhe a aula para você e terá aula ela guardada? Não, neném, vai ficar compartilhado. Você pode guardar, compartilhar à vontade, vai ficar guardado, mas quando eu tirar do YouTube, não funciona mais. Olha só, eu posso botar e não listado. Aí quem tem o link consegue acessar. Mas eu não vou botar nem listado. Eu vou botar privado. Ninguém aceita, assiste mais. Vocês querem dar uma volta em mim, rapaz? Que papo é esse, cara? Tá doido? É isso aí, Denise. A gente tem que rir, cara. Rindo a gente aprende muito mais rápido.
Ah, você ensina essas tardes, eu vou ver no Magníficos. Não consigo te acompanhar nessas tardes, preciso estudar devagar. Vou conseguir? Claro, Suzana, é o que o pessoal tá gritando aqui. Ai, não tira do YouTube. E eu acabei de falar aqui. As musilives, elas vão pro Magníficos. E agora eu resolvi botar os musicasts, cara, porque os musicasts estão muito bons, cara. O musicast vai fazer o Magnífico valer uns R$ 2.000 a mais daqui a um ano. No mínimo, cara. Mas ninguém vai pagar mais por isso, claro. Mas entenda, eu tô deixando todo o musicast disponível uma semana aqui. No caso da Suzana, ela não tem tempo das musilives, nem daqui 3 horas. Mas ela tem acesso magníficos. Claro, Suzana, a partir de semana que vem, você vai encontrar lá nada mais, nada menos do que 29 novas aulas dos musicasts. Tá tudo lá dentro, para você ver e rever à vontade. E o musicast 30... que vai ser feito quinta-feira que vem, vai ficar disponível uma semana pra galera consumir à vontade aqui no YouTube. Depois ele sai e vai lá dentro do Magníficos. Valeu? Ô, Ruth, quanto mais a música lenta, mais espaço para pangolé? Sim e não. Por exemplo, essa música aqui é lenta, não é? Ó. Ah, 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 se o mundo inteiro me pudesse ouvir. Pangolé aqui, né? Tenho muito pra contar. Dizer que aprendi. Ela é lenta e não tem muito buraquinho para parangolé. É você encontrar um lugar realmente onde entra. Talvez a música seja rápida e você consegue encaixar um parangolé. Entendeu? O parangolé é treino ou filém? O que, que é isso? Não entendi, Josico. Digita de novo aí, cara. Pô, tem que decifrar que vocês estão enxergando e escrevendo, cara. Isso aí, Kátia, pode botar bem devagarinho e treinar bastante. Isso aí. Aqui, ó, em um compasso 4x4, no terceiro tempo, posso fazer um parangolé? Se não tiver melodia ali, pode. Não tem regra, gente. Olha, entenda. Não é no primeiro tempo, no segundo tempo, no quarto, no terceiro tempo, um parangolé. No último acorde, no primeiro, no do meio. Cara, é onde dá. Ó, a torori, por acaso, se o mundo inteiro me pudesse ouvir, aí tá tudo, mas se a melodia não entra no primeiro tempo, no segundo tempo da corda, você pode botar um parangolé ali, é aonde tem buraco, a gente preenche com parangolés. Cuidado, porque se você usar parangolé demais, fica feio. É a mesma coisa, o alho e o sal, cara, ele tempera, o arroz é uma beleza, mas bota muito sal e muito alho, vai ficar horrível aquele negócio ali. A carne sem sal é horrível, né? Mas bota os parangolézinhos, uns salzinhos, na quantidade certa, num churrasco, fica maravilhoso. Mete um montão de sal ali, vai ficar incomível a carne. Mesma coisa do parangolé, vamos temperar essas paradas direito, hein? Beleza? Obrigado, Sheila. Roy Cruz, quando eu faço dó com baixo em mi, eu faço do mi, sol, ou tenho que fazer mi, sol, dó? Por causa do baixo. Não, você tem que fazer mi, sol, dó, mi, sol e dó por causa do acorde. Olha aqui, ó. Se você faz dó, mi, sol, se você faz mi, sol, o dó tem que entrar aqui, amigo. Ele faz parte do acorde. O baixo é que vai determinar se é só dó com baixo em mi, tá aqui. Agora veja bem, eu posso fazer dó aqui e fazer dó aqui, ó. Só o fato de eu mudar o baixo pra cá é dó com baixo em mi. Ah, Hélio, mas aqui tá no dó. Não importa, amigo, onde é que tá o baixo? Olha como é que ele soa diferente, ó. Com baixo em mi. Com baixo em sol. Mudou, cara, o som do baixo. Agora, se você quiser acompanhar com a mão direita aqui, ó. Beleza, você tá mudando o quê? O som da nota mais aguda. Aí pode ir mudando a tonalidade do acorde, depende de como você quer ouvir o acorde. Isso não tem nada a ver com o baixo, ok? Eu posso fazer mi, sol e dó na mão direita, olha aqui, ó. Eu posso fazer mi, sol e dó na mão direita e fazer o baixo no dó. É dó maior, meu irmão, não tá invertido. Tá invertido a minha mão direita, porque eu quero a melodia aqui. Mas se eu quisesse a melodia aqui no mi, é dó maior, amigo, aqui, ó. Mas o baixo tá no dó, sacou? Depende do que você quer ouvir na melodia, na nota mais aguda do acorde. E o baixo vai determinar a inversão dele. Top? Não confunda catifunda. Vamos lá. Peraí. Obrigada. Voltando a dirigir agora. Ah, volta a dirigir para digitar isso, seu facão.
Sim, podcast. É claro que sei, isso é um musicast, excelente oportunidade. Isso aí. Não tá conseguindo printar? Vou botar de novo. Printa aí, ó. Printa, vai lá. Se não printar agora, printa depois, cara. É só repetir a muslaida. Printa aí! Pô, printou não? Fico pagando esse mico aqui, cara, pra poder sair rindo, né? Foi coisa... Vou dar um beijo na Malu. Eu vou dar um beijo na Malu hoje gostoso, cara. Preciso. Dá uma beijoca naquela nega. Neila de Oliveira, obrigada. Neila, você enviou aonde? Pelo grupo? Você tá dentro da mentoria? Não sei. Fala, Paulo Danilo! Paulo Danilo tá falando aí. Não esquece dos likes. Ele tá certo, hein, cara. Neila, se você enviou, o João Paulo vai me encaminhar e eu vou ver. Ah, peraí. Boa tarde, mestre. Beleza, Leomar. Tamo junto, cara. No YouTube, próxima semana, né? Claro, Ovaí. Claro. Perfeito pra você consumir à vontade. Usa e abusa durante 7 dias da semana. Parangolé não é pra encher espaço vazio, é pra embelezar a música. Porque tem músicas que o espaço vazio, cara, acrescenta mais do que você tocar notas ali no meio. Depende, eu falo, depende da música. Música não é uma matemática exata. Depende da música. Às vezes tem um buraco na música assim, cara, sem nada. E aquilo ali, cara, é o beleza da música, porque ela tá preparando alguma coisa que vai vir, sacou? Olha, eu concordo com o Santa falando ali, ó. Abram as carteiras e aí ajudem o maestro a sobreviver, pô. Uma ova, meu irmão. Eu não preciso que ninguém abra carteira pra eu sobreviver, não. Eu quero que vocês comprem o curso pra viver bem aqui. Quem é que ensina música pra vocês com essa qualidade top das galáxias? Com essa câmera aqui? Cheio de câmera bonita pra vocês, rapá? Eu vim pra cá, corto meu cabelito, cortei cabelo hoje, tô cheiroso, camisa bonita, teclado maneirão. Da Suíça, um pianista, um professor internacional, rapaz. Ah, quem tá se dando bem com isso, sabe quem é? É a galera que tá dentro da mentoria, ó. Espetáculo, tô adorando aquele negócio lá, cara. Se eu tô gostando, imagina eles, cara. Todo mundo tá se adorando ali. Eu tô adorando. É um empurrando o outro pra cima, meu irmão. Ali ninguém joga o outro pra baixo. Só mais uma pergunta. O que seria o buraco na música? Seria o espaço? Sim, Júlia. Cara, eu não vou... Como é que eu vou pensar uma música que tenha buraco? Sei lá. Não sei se eu vou tentar lembrar, mas se eu vou conseguir... É isso aqui, ó. Não tem uma música do Whitney Houston que ela para e faz isso aí? Que bico, né? Mas não tem nada. É fazer. Ela começa cantando. Cara, é um buraco. Não dá pra tu meter um parangolé. Tu meter um parangolé ali, o cara vira pra você e pô, te dá um tiro no meio da banda. Vai fazer isso, né, seu facão? Então depende da música, cara. Ai, cara, não, o Maria, não é feito no último acorde, é onde você conseguir encaixar e ficar bonito. Aí, ó, funciona a tua massa cefálica, manda o tico e teco começar a conversar lá dentro da cabeça pra saber se tá bonito ou se tá feio. Ai, meu Deus, o cara tem que... Ai, cara! Olha lá o Atos falando, ó, cai pra dentro da mentoria que vocês vão decolar, o nego tá decolando lá dentro, é uma loucura, meu irmão. O pangolê na música, eu vou me basear no último acorde. Não, não vai se basear no último acorde, em qualquer acorde. Já printou, né, Cátia? Isso aí. Printou eu fazendo assim? tá um espetáculo, Ferrari. Rapaz, aqui é o curso Ferrari, meu brother. É igual Ferrari, cara. É top das galáxias. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui. Eu vou embora, hein, gente. Aproveitar bastante. E dá valor mesmo. Aproveita, papai. O Cacau, consome. É uma semana pra você consumir à vontade, cara. Top da Galáxia. Eu tenho que ter uma camisa top da Galáxia. Olha só, essa camisa linda e maravilhosa. Eu toco um parangolés. É da Crasiva Histórica. Se você não comprou, você tá ferrado. João Paulo, tu tá aí ainda com teu amigo? Bota aí o contato aí pro pessoal pedir a camisa pra Denise, cara. Pô, então, como é que é?
Adorou o tiro. Mestre Nino. Paranormal das Tecas. Olha, cara, Paranormal das Tecas. Fiquei até com medo agora, cara. Tô com medo. Gente, é o seguinte, cara. Se você não entrou na mentoria ainda, tu tá ferrado. Tá ferrado mesmo, porque aquele negócio lá dentro é muito bom, cara. Eu tô vendo gente que quando começou, nós temos só um mês. Cara, não tocava, cara, tava duro. Duro. Hoje tá bonito o negócio, cara. A Denise fazendo um negócio lá com dificuldade. Hoje tá fazendo assim, ó. Denise. Fazia assim, ó. Tá assim agora. Denise, assim, ó. E ela toca assim, ó. Sem olhar pro teclado. Denise, um mês de monitoria. Não é não? Fala aí pra mim, isso não é Atos. Fala aí. O Josico, fala aí. Romildo, fala que isso não é. É claro que é, rapaz. Tem bastante espaço na música. Senhor, eu sei que tu me sondas. Se fosse a música, acho que, sei lá, acho que tem, cara. Tem que tocar a música. Aí, cara, é pesquisa. Aí é pesquisa com vocês, gente. Aí vocês querem também que eu pesque, tire o peixe, tire a escama, tire a espinha, frite ele, bababá, bota no prato na sua mente, abra a sua boca, bota o queixo, ainda faz assim, ó. Pra você mastigar o quê? O peixe. Gente, vamos agora pensar e ver se o que tá bonito e o que tá feio, sabe? Pode ser que uma coisa que tá bonita pra você não deixe bonito pra mim, mas se tá bonito pra você, tá tranquilo, cara. É o teu jeito de tocar, sacou? Olha o link aí, o João Paulo já botou aí, ó. Tá aí o link. Quem quiser a camiseta, quem quiser não, aproveita, meu irmão, enquanto tá vendendo, hein? Porque essa camiseta vai estressar, vai acabar, hein, meu brother? Vai acabar. Nós vamos ter umas camisas especiais lá do grupo do Mentoria. Beleza, gente, ó. Mentoria, quem quiser, o link tá aí. Esse link também serve pra entrar na mentoria, hein? Beleza? Ainda estamos aceitando. Esse mês ainda aceito, que eu consigo fazer milagres daqui até julho. Então, quiser que você que não entrou ainda, entra logo, hein, meu facão? Entra logo aí que o link tá aí, hein? Ó, e outra coisa. Claro que, Sandro, claro que vale a pena. Pô, eu vendo um curso tão barato, cara, não vai valer a pena? Pra você ter acesso ao resto da vida? Mentoria, só depois que eu pagar o manífero, não, tá, esquenta a cabeça, não. Tudo no seu tempo. Ó, terça-feira que vem nós temos MusiCast. Com a música, não sei, ainda estou pesquisando, meu amigo. Tu tá pensando que eu fico assim, vou empacotar aqui 10? Não sei, cara. Porque assim, eu sinto como é que foi as três últimas. Falei, qual que eu vou botar agora, cara? Bota um pagode, bota um rock. Eu tô pensando em botar uma música que vocês nem imaginam, cara. Tem uma galera que aqui no grupo vai ficar louco quando vê a música. Quando vê o título, vai ficar louco, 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 man. Ó, terça-feira tem Musilive. E quinta-feira que vem nós temos outro MusiCast. Então, aproveitem que até quinta-feira que vem tem esses 29 MusiCast pra vocês. A partir de quinta-feira que vem vai ficar apenas um MusiCast liberado. Decidi essa parada, eu tava pra decidir isso. Inclusive, lá dentro do Magníficos, eu não liberei ainda o pessoal, mas já tá criado lá o módulo MusiCast, já tem vários MusiCast lá dentro, que eu tava programando isso, não sabia quando que eu ia fazer e tal. Resolvi fazer porque o pessoal do Magnífico merece. E você que tá aqui também merece ter acesso a uma semana de graça, cara. Pode consumir à vontade, tirar print, fazer o que você quiser. E se tiver PDF, pode baixar PDF. Depois de uma semana ele vai para dentro do Magníficos, valeu? Um beijo no coração de vocês. Aproveitem que hoje é quinta-feira e amanhã é sexta-feira e depois é sábado, depois é domingo. E depois sabe o que vai acontecer? Segunda-feira, cara, o segundo dia da semana. Porque a semana começa no domingo. Eu já falei pro pessoal lá dentro do grupo. É, esse grupo tá bombado, meu irmão. Tá bombado. Você não tem ideia. Não tem ideia. É que eu não tenho como mostrar pra vocês aqui. Nós fizemos um sprint muito doido, cara. Muito louco. Primeira reunião da mentoria, 4 horas e 15 minutos. Segunda reunião, 3 horas e meia. Cara, loucura, meu irmão. Todo mundo fala naquela parada, rapaz. É uma loucura total. Beleza? Beijo no coração de vocês. Fica ligado. Na terça-feira que vem, que a gente vai fazer uma música de um jeito que a gente nunca fez aqui. Eu vou botar uma música muito top das galáxias aqui. Valeu? Um abraço. Fui! Ó, e não esquece de deixar o like aí e assinar o canal, cara. Assina o canal aí, rapá! Que aí sempre que eu entro online, o YouTube te avisa. Valeu? Valeu, facão. Um abraço. Fica com Deus. Beijo no coração.